Você sabe qual é o mais poderoso auxiliar para agir contra o espírito obsessor? Meu nome é Rafael, seja muito bem-vindo ao canal Mesa Girante e hoje vamos falar de uma das afirmações de Allan Kardec mais importantes, mais interessantes, que nos remetem a um entendimento amplo de como a doutrina espírita funciona na prática, tendo em vista a possibilidade da experiência. Geralmente, quando falamos em experiência espírita, associa-se diretamente às comunicações dos espíritos, mas essas não são as únicas experiências possíveis no campo espírita. Aquilo que caracteriza a doutrina espírita como uma ciência de observação, o estudo das relações entre nós e os espíritos, conforme a definição que encontra-se lá no preâmbulo do livro que é o Espiritismo, que nós já falamos aqui nesse outro vídeo, essas relações são muito mais amplas e essas experiências possíveis de observação, elas vão muito além da mediunidade propriamente dita. Nós estamos falando aqui de um campo de observação e de estudo muitíssimo interessante, que é tudo aquilo relativo à obsessão. Kardec vai dizer com todas as letras: em todos os casos de obsessão, a prece é o mais poderoso auxiliar contra o espírito obsessor. Nós vamos entender, a partir da obra de Allan Kardec, que a causa da obsessão, ela reside em uma imperfeição moral. Há algo em nós, naquilo que constitui a nossa natureza, o nosso jeito de ser, a nossa forma de pensar, a nossa maneira de sentir, as ideias que alimentamos, os sentimentos que nutrimos, há algo em nós que dá cabimento para uma influência que poderá reforçar essa nossa imperfeição moral, se valendo dela para, assim, nos prejudicar no mesmo sentido da imperfeição moral que nós tenhamos. É sempre aquela metáfora da brecha. Nós damos brecha e essas brechas permitem a ação de espíritos que eventualmente queiram nos fazer o mal. A obsessão possui aí uma diversidade de características, mas o que vale ressaltar, que é o objetivo desse vídeo, é falar da prece como um mecanismo de defesa ou como um mecanismo de ação do obsediado em relação ao obsessor. É preciso levar em conta também a ação ou a colaboração do obsediado. Os estudos espíritas nos permitem exatamente compreendermos qual é o nosso papel dentro desse fenômeno. Os casos de obsessão, eles são interessantes porque nós, diferentemente de uma visão religiosa, na qual nós somos perseguidos por entidades demoníacas, dentro do estudo da obsessão fica claro que o obsediado, ele tem uma responsabilidade naquele envolvimento. Há algo no indivíduo obsediado que dá cabimento para a obsessão. Seja esse algo relativo ao presente, seja esse algo relativo ao passado. Pois muito bem, os estudos espíritas nos permitem compreender essa dimensão mais ampla e, claro, nós não nos colocaremos, enquanto obsediados, numa posição de vítimas ou numa posição de seres inocentes que estão sendo perseguidos. Nós compreendemos nosso papel, compreendemos que há algo em nós que permite que esse fenômeno ocorra, e a partir desse entendimento, temos total capacidade de assumir uma postura colaborativa a fim de fazer com que as coisas se resolvam, a fim de fazer com que as coisas melhorem. Daí a importância dos estudos espíritas para que o indivíduo possa se valer desse conhecimento de forma prática, fazendo aquilo que está ao seu alcance para se libertar dessa influência que busca lhe prejudicar de alguma forma, que é o que se dá através da obsessão. Kardec vai falar que a tarefa de desfazer a obsessão, de libertar o obsediado do obsessor, essa tarefa se torna mais fácil quando o obsediado, compreendendo a sua situação, ora, ele vai compreender a sua situação, o seu papel nisso tudo, a partir do momento que ele estuda e entende o fenômeno do qual ele participa. Uma vez que ele compreende a sua situação, uma vez que ele não se coloca como vítima, uma vez que ele não se coloca como um inocente perseguido, ora, porque se eu sou perseguido, se eu sou inocente,
A princípio eu não preciso fazer nada. Como que se eu estivesse aqui numa boa, sem ter feito nada, de repente uma coisa dessa aconteceu comigo? Não, os estudos espíritas nos mostram que a causa da obsessão, ela reside numa imperfeição moral. Há sempre aí uma identificação de natureza moral que permite que haja esse vínculo. Pois muito bem, então a nossa atitude será outra, porque compreendendo a sua situação, o obsediado dá a sua contribuição. Olha o que Kardec vai dizer. O obsediado dá a sua contribuição de vontade e de prece. Diante desse fenômeno que o constrange, que o influencia num determinado sentido, que exerce sobre ele uma influência poderosa, mais ou menos poderosa, a depender do grau da obsessão, compreendendo que a ação espiritual busca exercer um domínio sobre o indivíduo, e esse domínio será maior ou menor, a depender da gravidade do caso, o obsediado tem nas mãos total condição de colaborar para que a coisa seja resolvida, seja solucionada, para que a obsessão ela não avance. Daí a importância do obsediado compreender o seu papel e colaborar. Existem casos em que a ação de terceiros ela é fundamental, porque o indivíduo já chegou a um ponto na sua condição de obsediado que por si só, no ponto em que chegou, não consegue mais resistir. Ora, a partir do momento que ele começa a receber uma assistência, a ajuda de terceiros se faz conversando com o espírito obsessor, exercendo sobre o espírito obsessor uma influência salutar, a partir do esclarecimento, a partir da orientação, a partir de um diálogo que leva o espírito a entender melhor também a sua situação como espírito. Essa ação de terceiros fará com que, digamos assim, essa pressão espiritual diminua sobre o indivíduo. À medida que esta pressão diminui, o indivíduo se vê cada vez mais livre desse jugo e, a partir do momento que se liberta, também vai retomando aí a sua capacidade de resistir e de contribuir para que a obsessão se desfaça. Por isso, Allan Kardec vai dizer que a fascinação é, das obsessões, a mais perigosa de todas. Porque na fascinação, o domínio que o espírito exerce se dá justamente a nível de raciocínio. O indivíduo encontra-se fanatizado de tal forma que ele não admite ser vítima desse fenômeno. Ora, se ele não identifica o fenômeno acontecer com ele, obviamente que ele não vai colaborar de forma alguma, porque ele não reconhece encontrar-se aí sob a ação de um espírito que o obsedia. Daí o porquê a fascinação ser muito mais vezes perigosa do que a subjugação, que, para todos os efeitos, é um constrangimento de ordem material, mas o qual o indivíduo obsediado, ele tem consciência, ele sabe que está sendo constrangido a agir daquela maneira, ao qual ele enxerga que é ridícula, mas ele não consegue se libertar desse jugo, ele encontra subjugado. Já na fascinação, não, o indivíduo ele não consegue raciocinar direito, é sobre o raciocínio que o espírito exerce um domínio, ao ponto de não permitir o obsediado perceber que encontra-se aí sendo influenciado por essa ação obsessora. A partir da assistência que receba, a partir da ação benéfica que outros exerçam sobre esse espírito, quanto mais lucidez o obsediado adquirir em relação ao fenômeno do qual ele faz parte e do qual ele tem responsabilidade, quanto mais lucidez ele adquirir, mais condições ele tem de colaborar para fazer com que a obsessão seja desfeita. Aí aqui é que entra a afirmação de Kardec, de que a prece é o mais poderoso auxiliar para agir contra o espírito obsessor, não só por parte de terceiros, mas também por parte do próprio obsediado, como nós acabamos de ler. A tarefa se torna mais fácil quando o obsediado, compreendendo a sua situação, dá sua contribuição de vontade e de prece. Então, vamos aqui raciocinar de outra forma. Nós temos um espírito agindo insistentemente sobre o indivíduo, exercendo sobre esse indivíduo uma influência. A partir do momento que o obsediado, o indivíduo que faz parte desse fenômeno, ele percebe que encontra-se dentro dessa condição e
passa a colaborar, passa a fazer uso da prece e da sua vontade para colaborar no sentido contrário, vamos enxergar a coisa assim: nós temos uma ação espiritual exercendo uma influência, nós temos um obsessor agindo através do seu magnetismo espiritual sobre um obsediado. Quando o obsediado colabora, ele resiste a essa influência, por sua vez, exercendo uma influência sobre o obsessor. Olha que interessante. Quando o obsediado faz uso da prece, e é por isso que a prece é o mais poderoso auxiliar para agir contra o obsessor, é justamente porque através da prece o indivíduo ele será capaz de exercer uma influência benéfica sobre aquele espírito que quer exercer sobre ele uma influência maléfica. Então, o espírito age sobre nós num determinado sentido. Pela prece, nós agiremos sobre ele num sentido contrário. É claro que quando nós falamos de prece aqui, nós estamos falando da prece partindo de todo o estudo espírita a respeito de como a prece funciona, a qualidade da prece, a eficácia da prece. Tudo isso também está aqui estudado no capítulo 14 da Gênese. Os estudos espíritas nos permitem compreender o efeito material da prece. Porque até então, antes do Espiritismo, a prece ela sempre foi considerada uma ação meramente mística, de caráter religioso, portanto, uma ação mística. A partir dos estudos espíritas, nós temos a oportunidade de observar os efeitos práticos da prece. A prece, para todos os efeitos, ela produz uma ação material a partir da influência dos nossos pensamentos e dos nossos sentimentos sobre os fluidos, e os fluidos, por sua vez, exercem um papel na relação espiritual. Pois muito bem, nós nos valendo da nossa capacidade de, pelo pensamento e pela vontade, agir sobre os fluidos, nós também somos capazes de exercer sobre esse espírito também uma influência, por assim dizer, material, a partir dos fluidos que nós geramos e alimentamos por quem nós somos, pelos sentimentos que nós nutrimos, pelas ideias que nós temos. A prece é uma atitude que produzirá em nós os fluidos de melhor qualidade possível, porque a partir da fé e a partir do sentimento que nos move pela prece que nós fazemos, seremos capazes de produzir uma ação da melhor qualidade possível. E é óbvio que quando nós nos colocamos na condição da prece, pela fé que possuímos e pelo sentimento de amor ao próximo, nós estamos também contando com a assistência dos bons espíritos, do nosso anjo da guarda, que entrarão em comunhão conosco e se unirão conosco numa mesma sintonia de sentimentos, potencializando ainda mais a nossa ação pela prece. Essa ação, que não é meramente mística, ela produzirá aí um efeito material, uma ação fluídica, por assim dizer, se valendo de uma outra expressão no mesmo sentido, produzirá aí uma ação magnética, e essa ação magnética, por sua vez, influenciará o espírito. Então, o espírito que queira nos obsediar, ele age em um determinado sentido, ele nos influencia em um determinado sentido, e nós, ao invés de nos fazermos de vítima, ao invés de nos fazermos de desentendidos, ao invés de nos fazermos de coitados, temos total condição, a partir dos estudos espíritas, de nos valer do nosso conhecimento de causa, para contar com a assistência dos bons espíritos, para contar com a assistência do nosso anjo da guarda, e se valer desse conhecimento e dessa boa assistência para produzir os melhores fluidos possíveis, para produzir a melhor ação magnética possível e dirigi-la toda em relação a esses espíritos que, porventura, estejam a nos prejudicar ou que queiram nos prejudicar a partir da obsessão. Nós temos aqui uma ação prática da prece. Nós temos aqui a oportunidade de fazer uma verdadeira experiência e observar os efeitos dessa ação fluídica, dessa ação magnética, a partir do poder da prece, a partir do poder da vontade. Ora, é exatamente o que nós vamos encontrar aqui no capítulo 19, A Fé que Transporta Montanhas, o texto Poder da Fé. Lá nós vamos encontrar o seguinte, olha só, o poder da fé se demonstra
de modo direto e especial na ação magnética. Por seu intermédio, o homem atua sobre o fluido, agente universal, modifica-lhe as qualidades e lhe dá uma impulsão, por assim dizer, irresistível. Quando Kardec afirma que a prece é o mais poderoso auxiliar para agir contra o espírito obsessor, nós estaremos exatamente produzindo isto que ele comenta aqui também sobre o poder da fé. Claro, a prece que nós fazemos, ela vai em função da fé que nós possuímos, do nosso sentimento em relação à nossa crença, à nossa convicção íntima pessoal. A prece é um poderoso auxiliar. Ela por si só não é suficiente, porque a causa da obsessão é moral. Diz respeito a quem nós somos, o que nós pensamos, o que nós sentimos, os sentimentos que nutrimos, as ideias que alimentamos. A causa da obsessão é moral. Essa participação da vontade do obsediado também diz respeito a tudo aquilo que lhe cabe fazer para se modificar, para se corrigir, para se melhorar, a fim de que a causa moral ela cesse. Por isso que a prece é o mais poderoso auxiliar. A prece por si só não basta. Por mais sincera, por mais fervorosa, é preciso que o obsediado ele também elimine a causa da obsessão, que é exclusivamente moral. Até porque nós não estamos sozinhos. Nós contamos com a assistência do nosso anjo da guarda. Nós contamos com a assistência dos bons espíritos. Compreender como o fenômeno se dá e entender os efeitos práticos da prece é fundamental, e isso só é possível a partir dos estudos que nós temos a oportunidade de fazer, levando em conta sempre a orientação de Allan Kardec, que é o que embasa aqui os nossos vídeos. Então é isso, até uma próxima oportunidade, até um próximo vídeo, valeu!